beijo de um casal apaixonado representa o partilhar de suas almas. E para aqueles que de fato encontraram sua alma gêmea, o amor eterno vira uma conquista diária. Cícera e Francisco, 50 anos de casamento. A primeira coisa que eu gostei dela foi do cabelo, né? O cabelo me chamou a atenção. A gente é bem companheiro, a gente tá aqui sempre junto. A gente sai junto, volta junto, e dorme junto, levanta junto, e faz tudo que tem que fazer aqui junto. Então. Flores Bela e José, 51 anos de união. O que te chamou a atenção quando você viu a Dona Flor pela primeira vez? Não sei, é alguma coisa que bateu, né? Achou linda. Desde solteiro ele tinha uma mecha, sabe, branca. Gente, que gata. Era o charme dele. Era o charme. Naquele tempo não falava nesse tipo de jeito. Que gato é aquele? A gente só falava, nossa, né? Será que vai? Ivone e Nelson, 51 anos casados. Uma colega dela apresentou ela para mim e aí a gente começou a namorar. Isso foi em 1968. Bom, quando ela me apresentou para ele, aí a gente já, os olhares já se cruzaram. Aí foi um amor para sempre. José e Júlia, 60 anos de casamento. Na época que nós se conhecemos, eu era uma pessoa diferente do que sou agora, né? Quer dizer que eu era rezador de terço. Você tem respeito com a pessoa, então eu acho que vai para frente. Agora, se você não tiver respeito, não vai. Você tem que ter respeito. Antônia e Dionísio, 70 anos de união. Ah, nós se conhecemos assim, indo no terço, na missa, porque no sítio não tinha divertimento, né? Quando tinha um bailinho, só que era um daqui e outro lá, né? Eu chamei ela para fugir, ela topou. Aí nós fugimos. Aí nós fugimos. E aí, como é que foi? Ela desceu, ela tinha um compadre meu que morava assim, ele tinha um táxi. Então eu chamei ele para levar, né? Os nossos casais do Amar Faz Bem, Bodas de Ouro, estão na contramão da maioria das uniões atuais. Primeiro, porque o número de casamentos vem caindo ano após ano no Brasil. Em 2019, foram pouco mais de 1 milhão. Em 2020, esse número caiu para 757 mil. E em 2021, até outubro, 683 mil. É claro que tem muita influência da pandemia nesses dados. Mas uma coisa é certa: atingir ou ultrapassar a marca das bodas de ouro vai ser cada vez mais difícil, mas não impossível. Aos 86 anos, Dona Antônia tem uma disposição de dar inveja. E o seu Dionísio, de 91, apesar de algumas limitações, gosta daquele papo todo fim de tarde. 70 anos juntos que resultaram em uma grande família. São 12 filhos, 19 netos, 19 bisnetos e um tataraneto. O namoro às escondidas dos dois em um bairro rural de Araçatuba terminou em uma fugidinha. Fugir assim, sabe? Porque aquele tempo, hoje foge, vai morar com o moço, né? Aquele tempo não. Não vinha em casa sem casar. Minha família não aceitava. Aí no outro dia, eles mandaram intimação, né? Aí minha mãe falava, põe ela no juizado de menor, ela é criança, não deixa eu fazer isso não. Aí meu pai falou, pode deixar que eu vou dar jeito. Meu pai chegou lá no cartório. E aí, vocês casaram? Tudo aí acabou de sair do cartório, fomos na igreja, já, aquele tempo fazia na hora, né? Já foi na igreja, casou, veio em casa casado. Pois é,
Os pombinhos aqui precisaram enfrentar as dificuldades, os preconceitos da época para conseguirem encontrar a felicidade. E não é que deu certo. Olha, o casamento é um tolerar o outro, né? Ter paciência com o outro. Não é por qualquer coisinha falar, eu vou embora. Nós nunca teve essa palavra, vamos se largar. Não, nós nunca teve. Passava assim, momento bom, momento ruim. Nós virava a cara um com o outro, ficava 3 dias sem conversar. Não tinha discussão, filho, nunca viu bate-boca dentro de casa. Vocês sempre foram de conversar bastante sobre tudo? Tudo. Mas assim, bater boca, xingar um outro, não, nunca xingou, não tinha esse negócio. Acostumados a não brincar em serviço, eles toparam participar do desafio do Amar Faz Bem Bodas de Ouro. Então, vamos acompanhar como Dona Antônia e seu Dionísio se saíram nessa. Quem come mais? Eu não comi nada, ué. Estão pedindo para tornar biscatoar e eu como mais. Essas crianças aí comem mais que eu. E o seu Dionísio bate forte mesmo? Não, não é tanto, né? Mas sempre tá comendo, né? Alimenta mais bem, né? Quem ronca mais? Bibi, ele senta nessa cadeira aí, ó. Quem passa na rua escuta. Não acredito. Ele escuta, ele ronca. Não, deita aqui, daqui a cochilada, aí te ronca um pouquinho, né? Um pouquinho só. Nem muito, não. Mas a dona Antônia não acha que é pouco. E aí, como é que tá? Ah, 10 minutos só, e eu não sou de dormir assim, roncar assim aí. Então, a hora que você estiver roncando de dia, eu vou apunhar a pimenta na boca pra você ver. Vai, você vê. Quem solta mais pum? Pode falar. Pode rir, pode. Vai. Mostra aí, quem solta mais pum? Eu acho que é eu, né? Pra mim é eu. Como é que é o quarto de noite? É, não sabe da onde que tá vindo, né? Porque é os dois, então. Não, à noite eu não solto, não. Porque à noite ele solta mesmo. Tem hora que levanta as cobertas. Tem que peidar, porque não vai ter a barriga, faz mal. Pode ter o vento, não. Quem é mais pão duro? Não libera o dinheiro. Ele. Ele disse que é a senhora, e aí? Não gasta? Eu não tenho ganho que eu vou ganhar. Quem tem ganho é ela, recebe tudo é ela, não é eu. Ela falou que o senhor é mais pão duro. Pão duro. O senhor não gosta de gastar. É. Mas o senhor falou que ela é pão duro. Gastar que eu não tenho, como é que eu vou gastar? Eu não ganho. De dores. Tá doendo, reclama. Tá doendo aqui, reclama. Tá doendo ali, reclama. E aí, quem reclama mais? Dói aqui, que dói lá, dói aqui lá. Pra mim, não. Ah, vai ficando velho, filho. Os ossos vão acabando, né? Os ossos vão se derretendo. Por mais que a Antônia e o Dionísio tenham 70 anos de vida juntos, eles discordaram muitas vezes no jogo de perguntas e respostas. Mas durante a entrevista, eles falaram uma palavra que é fundamental na vida de um casal que pretende ser feliz por 7 décadas.